Olha o Moisés, pessoal. Nosso lindo pretinho, nosso gatinho fofo. Muito carinhoso o Moisés, pessoal. Muito carinhoso, né, Moisés? O Jasper, que é o irmão dele, gosta de carinho também. Só que o Jasper não gosta muito de colo, não. Moisés adora um colinho. Eu adoro um colinho, pessoal. Se inscreve no nosso canal, deixa o like aí, pessoal. Nos ajuda a recuperar as horas perdidas para o nosso canal, né? Ser monetizado. E muito obrigado você que nos acompanha, tá? Obrigada.